Pois então, no ar o programa de número 38 do Capitão Underground, que como sempre, ao vivo, toda segunda-feira, às 20 horas, nesse mesmo canal e local. Exceto quando temos imprevisto, como é o caso de hoje, né? Então estamos aqui hoje, dia 24 de julho de 2014, gravando esse programa aí que está sendo exibido agora, dia 11 de agosto. Daqui a pouco vamos fazer um sorteio para vocês de um livro chamado O Duelo, livro de poesia muito bacana. Fique ligado aí você no chat, que mesmo não estando ao vivo, nós estaremos sorteando aí. Daqui a pouco a gente fala. E hoje no estúdio aqui, uma banda composta por Daniel Moreira, vocal e baixo, Gustavo Oliveira, guitarra, Reuel Moreira, guitarra, Rodrigo Teles, bateria, a banda Os Decréptos. Oh, yeah! Fala aí, galera. Obrigadaço por vocês estarem aqui conosco aí, quebrando essa lança aí com a gente aí. Valeu demais. Valeu pelo convite aí, né? Vamos fazer um punk rock aí pra galera. Porra, a gente que agradece. E pra começar aí, vamos falar aí o surgimento do nome Os Decréptos, que antigamente era Os Tibúrcios e Os Decréptos, não era isso? Era Tiburtius e os Decréptos. Tiburtius, eu até falei com C. O Caio Tiburtius, né, mano? Ele foi o primeiro vocalista da banda e a gente achou o nome dele muito estranho, esquisito. Foi, porra, Tiburtius, né? Tipo, que porra de nome que é esse? Aí a gente já tinha uma ideia que, na verdade, é do réu, do nome Os Decréptos. Aí a gente resolveu colocar como Tiburtius e os Decréptos. Com a saída do Tiburtius, aí ficou só Os Decréptos. Ô, maneiro demais. Estamos aí. Você ressaltou o Reuel aqui. É, esses dias pra trás eu tive com aquele brother, que eu esqueci o nome agora, que andava com você. Ele até mencionou também que eu acho que ele ia fazer parte de um projeto com você na época. É uma história antiga, né? A gente tinha uma ideia e tinha esse nome, mas a ideia não saiu da garagem. As caras tocaram e agora eles me chamaram pra banda, né? Opa! Bem-vindo aí, eu tive, já vi os, acho que 2 ou 3 shows com você, demorou, vida isso longa. É, novo integrante, novo velho integrante, né, e tal, tem 2 meses, 2 meses que tá tocando com a gente aí, mas já tocava de milhão, desde moleque, né, cara. E que é seu primo também. Que é meu primo, isso aí, cara. O Rodrigo tá mais tempo na banda, né, da formação atual, depois do... Do Daniel. Não, a banda, quem formou, foi nós três. Ah, você também. Você tá desde o princípio. Foi eu, Daniel. A primeira formação foi eu, Daniel, Rodrigo. E logo, assim, depois da entrada, depois do começo veio o Michel. Michel, e aí veio o Caio, que aí veio o nome Tiburtius. E aí veio. Passou 300 mil integrantes e tal. Você já tá com 6, 7 anos de banda, então já passou. Mas dessa formação, quem informação. Saiu ainda foi eu e Daniel. Gustavo ficou 6 ou 8 meses fora na época de faculdade e voltou. Mas só que assim, formação mesmo, os 3. Pode crer, e o Gustavo esses dias ele postou sobre o Punks no Comando. Isso. Primeiro show dos Decréptos, cara. Foda demais. Cara, e aquele show foi muito doido, né? Que hoje em dia, eu não sei se é a Baiana, alguma coisa assim, lá na, né? O local que era o Sticker. Era o Steakhouse. Não era? É. Hoje é a Baiana da Carajé. A Baiana da Carajé, mudou com... Foi, invasão punk, né, cara? Invasão punk na Savassi. Imagina a Savassi. Que era o bar da sua tia, não era isso? Um salve aí pra ela aí, que... Né? Ter aberto esse... Tia Cabrita. Ter aberto esse espaço aí. Punks do Comando, e inclusive aquele Punks do Comando, eu acho que só aconteceu ele ainda, né? Foi só ele. Só ele. Então breve estaremos aí fazendo dois, né? Né? Não é? Cara, desde 2007 que a banda, né, existe. Janeiro de 2007 foi isso? Isso, você falou? Isso mesmo. Então são 7 anos de Os Decréptos. 7 anos na estrada aí, fazendo um punk rock aí. E... você vê que mudou bastante, assim, do começo até hoje mudou muita coisa? Ou só a questão mesmo de vocês aprender um pouco mais, né? A executar as coisas. Teve essa questão que foi fundamental, assim, até hoje em dia. A gente não, o som é totalmente diferente do que era antes. Até por questão da gente não ter muita manha de tocar também e tal. Apesar de todo mundo já ter tido banda antes, mas não foi nada muito sério, era mais brincadeira mesmo.
Inclusive, eu já até toquei com você, né, mano? Ah, falando nisso, aí, Marcelo, 2008, Daniel, né, o CD do Consciência Urbana, Vem na Metrópole, foi gravado aqui. Isso. Daniel foi o baixista. depois desse, de 2008, você não voltou aqui, não? Voltou? Ou voltou com outro projeto? Não voltei. Depois eu não voltei, não. Acho que eu voltei, mas foi só de rolê e tal. Agora, pra gravar nada, assim, eu não voltei pra gravar. Salve. Obrigadaço você, o Marcelo aí, porque Vivendo na Metrópole, nossa, abriu muitas portas pro Consciência, muitos frutos. O CD foi foda. Deu muito rolê, então fez parte de várias coletâneas aí também no Brasil, aí, através de Jorge Afonso e etc. Valeu demais, Marcelo Hoff. Cara, então daqui a pouco eu volto pra gente trocar mais uma ideia. Então começa fazendo três sons aí do Decreps aí pra gente. Demorou? Isso aí. Valeu demais. Vamos tocar uma música aqui. Se chama Amanhã é um Novo Dia. Do quinto dos infernos. Agora nós vamos tocar um som que se chama Jolie. Dos horrores.
pessoas normais. E o pop é a cabeça dos doentes mentais. Venham crianças apreciar um novo show que acabou de chegar. Tragam a família pra se divertir com a nova moda que acabou de sair. Show profano nas mesas abissais, cheio de aberrações e monstros infernais. Os instrumentos são pessoas normais e o foco é a cabeça dos doentes mentais. Doentes mentais. Ué. Oh yeah, estamos de volta e como prometido, com, em mãos com o livro do Elo. Este é o livro do Elo, do autor Marcos Fabrício Lopes da Silva. Vou ler uma poesia aqui, abri uma aqui, vou ler. Guardar os sentimentos para si é não deixar pistas para que o outro te acompanhe. Pensar é construir pontes de contato entre pontos de vista. É um livro muito legal. E para você estar levando esse livro aí, eu pedi para você postar uma poesia ou verso, alguma coisa de sua autoria aí no chat, que está aí disponível para você aí no nosso canal live stream aí agora. Aí você está assistindo, então disponibiliza. É. Você entendeu? Posta aí um uma poesia, verso, alguma coisa de você. E no próximo, a gente estará divulgando que você ganhou aí. Te aguardamos. Voltando aqui com os decreptos. Fala aí, galera. E boemia, cotidiano e terror, trash dos anos 80. Essa aí, mais ou menos, é a base das letras aí, das composições ditas pelos decreptos. Como é isso aí? Você... Justamente, a gente tem letras de horror punk, baseado em filmes de terror dos anos 80, que a gente... tem essa influência aí. Fala de cotidiano, de cachaça, mulherzada e coisas sérias também. A gente tem música, fala de política, sociedade, por aí vai. Você falou filme do, trash dos anos 80, cita um aí que você gosta. Virgens Suicidas, Mortos Vivos, caralho, né? Esse aí eu não tive o prazer ainda de assistir. Qual que é o autor? Cara, eu não sei, velho. Mas eu sei que existe, sacou? É, tipo, A Volta dos Mortos-Vivos, tá ligado? A Madrugada dos Mortos-Vivos. Isso seria um filme brasileiro, nacional ou não é? Não, isso é filme que passava na Band, tá ligado? Tem um que eu recomendo muito, que é o do diretor Dario Argento, O Inferno, do Dario Argento. Inferno? É muito bom. É horripilante? É aquela coisa bem exagerada mesmo, seu cérebro saindo da parede, piscina de sangue, aquela coisa exagerada. Isso é bom. Esse foi dos anos 80 também. Dario Argento é anos 70, anos 80. Aí, até hoje ainda grava ainda. E o gráfico assim era legal? Os efeitos, as paradas? Pra aquela época? O legal, pra época era uma coisa sensacional. Mas se você vê hoje, né? Uhum. Você vê com um pouco até de humor, você vê aquele braço de borracha. Hoje a gente consegue. Mas é legal, o enredo da história é bom. Não é só aquela questão de morte. Ela tem um enredo legal desse cara, então é muito bom. É até chamado o rei do terror B, o Dario Argento. É muito bom. Ô, massa. E o Mujica, ele se enquadra também, o Zé do Caixão? Total. Zé do Caixão é mais 70, não? Não, é 80 também. Também. 90 também. É, realmente. Da filha dele que se diz vampiro, né? Ele tá internado, né, bicho? Zé Mujica tá, acho que tava internado. Ele tá internado agora? Recentemente? Tem uma história bacana que o Zé do Caixão, ele foi fazer uma apresentação na Mary Hell, né? Eu não tô lembrado aqui mais ou menos a data, assim, mas eu acho que era 2007 também, igual vocês aí, 2008, alguma coisa assim. É, já tem bastante tempo, e ele foi fazer essa apresentação e encheu demais, né, cara? Tipo, e ele chegou lá, né, antes assim, a gente teve pessoal da casa que trabalhava lá, tal, na época, né, viu ele fora, né, daquelas roupas e tal, e ele é super diferente e tal, eu até um cara tranquilo, gente boa, né, tipo, né, um senhor comum assim,
Aí na hora que ele foi apresentar lá, tava cheio pra caralho e tal, e tudo escuro, e ele com aquela vestimenta muito louca. Aí ele falou, Zé do Caixão, que não sei o quê. Aí ele falou, Zé do Caixão foi até o inferno, botou o diabo pra correr, e agora vou lançar aqui uma maldição. A luz acabou da boate. Não voltou mais a funcionar, cara. Juro pra você. Isso é real, que eu tava lá. O povo de Rocha. O povo entrou. Sério. Um monte assim, tipo assim, muitas pessoas não entraram tão pânico assim, mas muitas pessoas, né, ficaram em desespero porque nós ficamos esperando que voltasse, né, cara, funcionar e não voltou e o ar acabou, tipo, né, começou a ficar muito quente, então, tipo assim, ficou um pouco de cena de terror, cara, porque você não conseguia ver ninguém, meu, né? Saca? O lugar já era escuro com luz, né, sem luz, então, nossa, foi muito foda, mano, esse dia. Aí teve que abrir as portas, a galera foi embora e tal. Porra, Zé do Caixão é o cara. O som do Zé do Caixão, né, cara? Esse dia foi foda. Cara, e vocês também citaram a influência da banda, né? Que é Punk 77. O rock dos anos 80 também, né? Claro, o horror punk e o rockabilly. Queria que você falasse, tipo assim, um pouco a cena brasileira desse rock dos 80, assim. Quais as bandas que influenciaram vocês aí? Aqui cada um vem com uma influência, né? Eu, por exemplo, sou do 80 do punk. Uhum. Igual Cólera, Inocentes, Ratos de Porão, por aí vai. O Gustavo já é mais do rock nacional mesmo, aquela coisa Titãs e tal. Titãs, que eu venho de tipo, Ira. E muito do punk também, já escutava também. Até por influência do irmão do Rodrigo, Rafael. Rafael, um salve pro Rafael, eu, Visconde. É, Visconde. É, das antigas aí. E o Hellwell, qual que é a sua influência aí, mano? Cara, eu sou o mais farofeiro de todo mundo. O que você diz farofeiro assim? Ah, cara, eu escuto de Bob Dylan a Arch Enemy, então eu escuto tudo. Mas junto com os meninos aí, igual o Gustavo mesmo, uma banda que eu acho que foda dos anos 80 é Titãs, cara. Os caras conseguiram fazer de tudo. E é um puta som, assim, de referência pra compor em português. Fazer rock em português é difícil. Certo. Mas é bom, cara. É caramba. E você falou do Titãs. O que você acha do Titãs antes e dos Titãs hoje? Por exemplo, igual gravaram um CD novo aí, recentemente. Ah, bicho. Foi o melhor que fizer. Tirar os chatos da banda, só ficou os legais. Sério? Você ouviu esse aí, você gostou? Gostei. O disco é bom pra caramba mesmo. E teve um fato curioso, porque isso deve acontecer com o Daniel também, e como acontece sempre, o Leandro fica me martelando por conta disso, porque às vezes a gente tá cantando, cara, às vezes, né, você tá entrando aí um som, aí na hora de você entrar, você vai cantar e você esquece, cara, sim, a letra, saca? Isso eu já vi acontecer. Renato Russo já aconteceu isso, né, isso ao vivo, assim, o Raul Seixas. E esses dias o Titãs estava no Jô Soares divulgando esse CD novo, cara. E o Jô Soares falou, não sei o que, toca essa música. Aí ele começou a cantar a música e falou ao vivo, pô, cara, não vou lembrar. Eu esqueci, isso, cara. Acontece comigo, pô, o tempo todo, cara. Muito foda. Tipo assim, foi muito foda. Eu também gosto de Titãs, também no rock nacional com vocês. E você, Rodrigão, fala aí. Stray Cats, Elvis Presley também. Elvis Presley, eu tô perto dele, Elvis. Fred Stray Cats. Grosso pra caramba, o Chuck Berry, essa é a gente levada toda. Mas assim, e gosta também de Psycho, pegar o Batmobile, o Catalepticus. E na bateria aí, quem que foi o causador do seu transtorno? Fala, nossa senhora, é batera mesmo, que é o que há. E esse cara que já inspirou vários músicos aí pra tudo quanto é lugar do mundo aí. Não tem como, né? Ramones e o Marcos, eu sou fã. E chega a ser até banda também que não tem nenhuma expressão punk rock assim na veia assim, que inspirou, né? Nele também, né? Os Ramones. Tem uma entrevista dele que é sensacional, que o cara pergunta a ele como foi substituir o Tommy no Ramones.
falou assim, pô, o homem já era da formação original, tal, que não sei o quê. Mas não foi difícil, não, porque ele não sabia tocar. E uma pergunta antes, o cara falou, pô, o que você acha quando o Tommy saiu? Eu falei, pô, ele saiu chateado, porque o pessoal falava que ele não conseguia tocar direito, isso chateou ele pra caramba durante alguns anos, com o Ramon. Aí na outra pergunta ele vai falar, não foi fácil, ele não sabia tocar. Olha só. E ele que criou o estilo, né? Até tem um, acho que tem um lance também que ele fala também, né? Ele só aprimorou, não é isso? Tipo o lance do chimbal ali. Que... eu cheguei até a ver também um vídeo aí, não sei se vocês fragaram, que ele tava com a bateria assim. Ele falou: ah, pô, os caras tocam muito, né? Falando do metaleiro e tal, que os caras tocam, que realmente tocam muito. Aí ele falou: o que diferencia ele, né, dos caras é o chimbal ali, né, cara? Porque, tipo assim, que é difícil de fazer aquilo, né, cara? Muitas pessoas têm a técnica, né, de estudar e tal, mas não conseguem, né, manter ali igual ele. É o diferencial do cara, né? Oh, mas é isso aí, vamos fazer mais três sons. Daqui a pouco eu volto pra gente conversar mais. Oi, vamos lá. Demorou, solta o som. Vou mandar agora Cidade Poluída. Marginal.
Salve, salve os decréptos! Vamos falar uma dica cultural pra vocês. Você que tem Facebook aí, ó, procura André Reis, se você estiver precisando de rode. André Reis no Facebook, trabalho de rode e agenciador de shows. Segue o e-mail do brother aí, ó. É A-N-D-R Reis, R-E-I-S, né? 33, numeral, @yahoo.com. Então procure André Reis aí se você está precisando de um serviço de rode ou agenciamento de shows. Ele disse que o cachê é combinar. Também tem o Cadu Taicori, cara, que faz um trabalho massa aí, ó, de lutas marciais, Muay Thai e Jiu-Jitsu. Procure ele aí se você curte essa parada aí. Sempre tá rolando uns eventos bacana, umas competições e tal. E ele tem uma academia muito louca lá. Procura aí, entre em contato com o Cadu Taicori. E vamos falar também do Festival de Videoclipes da Fanger, pelo nosso amigo Paulo Trindade. São 20 mil reais em equipamentos. Manja só, vocês já ouviram falar aí desse festival aí? Ainda não? Nossa, cara, vocês estão perdendo tempo, hein, cara. 20 mil reais em equipamentos musicais, festival de clipes. Vocês têm um clipe no YouTube, certo? Quer que vai sair você? Hoje uma evanja. Porra! Ô, Paulo Trindade, eu sei que... Sabe quantas vezes eu falei errado? Pô, cara, ô, brother, e agora eu escrevi com F ainda, hein, cara. Desculpa aí, Vanger. Eu escrevi Vanger, ó, Fanger. Pô, de novo, cara. O cara vai acabar querendo me matar. Paulo Trindade aí também, que faz um trabalho muito bacana aí nos livros. E logo, logo a gente vai estar divulgando aqui também o livro do Paulo Trindade. Procura o camarada aí pra trocar as ideias, que é muito sangue bom. Pois então, voltando aqui a falar do Festival do Paulo Trindade. Se você tem um videoclipe, você manda aí, procura ele no Facebook, Paulo Trindade. Manda um videoclipe pra ele, procura ele pra você informar, né, primeiro. Aí vai te mostrar a página lá, você vai entrar, tem um lugar lá, envia o videoclipe, você envia o videoclipe. E depois vai te passar os procedimentos certinho pra concorrer a 20 mil reais em equipamento aí, ó. Massa demais. E, cara, eu queria falar com vocês do show que vocês fizeram anteontem aí, do It Yourself, dia 9 de agosto. Me conta aí como foi. O cara foi do caralho demais, viu, cara? Vou falar com você, tava lotado, cara. Tinha 20 mil pessoas e foi muito foda, velho. Foi o melhor show da minha vida, cara. Já tô zoando e tal, né? Mas antecipando, né, cara? Tipo, né, pra galera que de repente não foi, tá assistindo a gente agora. A galera que foi, fala um pouco aí, Rodrigo. Mas quem não foi no Do It Yourself de ontem, pode ir no dia 6. Ah, 6 de setembro? 6 de setembro vai ter a outra edição, fique ligado. No mesmo lugar? Não, deve ser num espaço novo no Concórdia. A máquina do tempo ainda não veio as informações, tá ligado? Mas só que hoje, o que está saindo nesse programa, se você ir na página dos decretos, você vai achar a data, o local, tudo certinho. Já 6 de setembro. 6 de setembro. Será que... posso chutar que talvez seja no clandestino ou não? É, exatamente. Ah, clandestino. Em primeira mão pra vocês aí, ó. Logo, logo, mais uma casa de eventos aí. Um bar super bacana também no bairro Concórdia. Fica ligado aí. E do It Yourself, que na verdade vai acontecer o primeiro dia 9 de agosto. Por isso que eu tô zoando aqui, que foi anteontem. Porque como eu já te disse aqui, o programa tá sendo gravado. Ainda vai rolar ainda o festival. Mas esse festival vai ser muito bom, eu te garanto. E... conta um pouco aí pra gente aí sobre a história do festival aí, cara, da sua ideia de ter aí pra a galera que já fique já ligado pro próximo, já que não foi. Isso, o Dona Chassá foi uma ideia minha, a gente tá organizando um evento, a ideia inicial é fazer um mensal. Uhum. O nome já é bem sugestivo, né? Faça você mesmo. Exatamente. Porque você tem banda independente, sabe? A maioria dos corre é você que faz, se você ficar esperando, não chega show no colo. E a ideia é essa, é abrir espaço pra banda autoral. A gente é uma banda de punk, automaticamente, a maioria das bandas, eventos são de punk, mas não vou ficar fechado só isso não. Igual nesse do dia 6 de setembro mesmo, já está confirmado a banda Selvagens de Ouro Preto, que é uma banda de punk rock muito legal. Vai vir uma banda de surf, no primeiro do It Yourself, que foi o de ontem. Anteontem. Foi tão bom o show, antes que eu me recuperar. Tá lá ainda, né? Você tem na vibe. Tem uma banda de psycho e a ideia é essa. Já tem a página lá no Facebook, do It Yourself.
procura, dá uma olhada, que a ideia tá sempre formando um evento bacana pra gente, que a cidade tá carente disso. Exatamente. E logo, logo vamos lançar também o 8º Let's Go, ué. Como assim? Não, não pode faltar, né? Let's Go não pode parar. Esse festival, na verdade, é uma pilha que a gente vem botando no Rodrigo há algum tempo. Sim. Porque a gente com banda, você com banda, igual o Rodrigo falou, a gente sente falta de um lugar pra tocar. E sempre ter essa. Tem um período mesmo certo pra show e tal. Uma frequência. Um local pra tocar. Então a gente sempre vinha botando pilha no Rodrigo. Falou, Rodrigo, corre atrás, velho. Faz essa moral aí. Esse negócio vai dar certo. Se Deus quiser, vai. É, mas a ideia desse evento, os dois primeiros decretos vão tocar. Mas a ideia, o decreto não vai estar em todos. Uhum. Tipo assim, a ideia é estar movimentando. Assim, é uma coisa que eu gosto muito de produção também. E tá fazendo, abrindo mais um espaço pras bandas em geral. Quem quiser também, as bandas pode me procurar, me mandar material. Que é importante pra mim estar analisando. E banda bacana, não vai faltar espaço pra tocar. Sempre terá. Isso é bom. A cena... pela união, né, cara, do underground aí que tá precisando de mais. A cena só agradece, né, cara? É. Nós, todo Se mundo... você não está contente, faça você mesmo, né, velho? Já ouvi isso algum? Engraçado, mano. Já que a gente tá falando de show aí, eu queria que vocês falassem sobre algum show assim que foi um pouco trágico. Não precisa nem te citar nome, porque às vezes é difícil, né, cara? É chato, né? Falar, ah, o show de fulano foi uma merda. Não, mas algum caso, assim, que você tava naquela expectativa, porra, o show vai ser foda, chega lá e tem algum... Você quer contar ou você quer que eu conte o drama, velho? Ó, o nosso pior show, assim, que... Assim, no final das contas foi mais que um aprendizado mesmo, a gente tava... O quê? A gente tinha um, dois anos de banda, né? Já, dois anos. Que a gente foi tocar em Sabará. Que, aliás, é uma coisa que me surpreendi. Como é que chamava o bar lá? Vicente Shopping Bar. Do Vicente, que tinha uma cena até bacana. Uhum. Que era um bar até simples, assim. Os caras colocavam um som lá e tinha um público até regular. Só que a gente chegou lá com... O que pegou pra gente foi muita questão de equipamento. Uhum. Equipamento também não teve um problema, é que foi logo quando o Kai saiu. É. Isso, o Kai isso tinha acabado de sair, a gente fez um ensaio com meu irmão, com o Visconde, já colocou ele pra tocar. Aí as primeiras músicas que cantou foi o Daniel e o Rafael entrou pra cantar. E aí faltou equipamento. Tipo, o Michel tocou no baixo, sacou? O outro tocou guitarra e teve que inverter os papéis. De repente, bicho, a gente tinha uma banda tocando antes. A banda acabou e começou a levar os equipamentos de moto. Tinha um equipamento foda pra caralho. Aí os caras foram lá, meteram ferro, tocaram pra caralho legal, e tal. Né, é, aí terminou o show dos caras, eles recolheram as paradas tudo, saíram fora, tá ligado? Deixou nada lá e falou, pô, e aí, velho? Nós tocamos com uma caixa que era a caixa mais até de violão, que não tinha nem distorção. Sim. Uma caixa de baixo. Não, quer dizer, acho que o baixo foi no PA do cara. Não tinha o pedestal do microfone, passou em cima do caibro, cara. Tá fofinha, tá ligado? Eu tinha aquele microfone do Costinho. Caralho, quem organizou esse show é muito tosco, hein, velho? Esse tal de Let's Go, hein? Foi outro? Não, porque o Let's Go teve esse mesmo, velho. Eu ontem vi um negócio aqui. Dele. Ufa! Eu acho, não, mas aqui na boa. Eu acho que a gente tá criticando nós mesmos. Eu acho que foi. Foi eu? Acho que foi. Porque o Let's Go foi o microfone de pendurado e tal, né? Foi o que a gente foi lá. Tanto que é o Ah, não, então não foi o Let's Go mesmo. Foi o Carlinhos que organizou essa porra aí. Caralho. Porra demais. Só pra deixar bem claro, Felipe. Agora tá pra deixar o negócio bem claro aqui pra mim. Ela não foi muito doida, cara. O evento da gente, ó. Sempre nos caras assim, pô. Eu tenho, vou até olhar pra câmera, tá ligado? Não tenho nada a ver com a organização, eu só aceitei o convite. Mas antes de ver, ele chegou a tocar duas vezes, lá, não foi? A gente tocou três. Aí, as outras duas. A terceira que foi uma. Não, é. A gente tocou quatro vezes. Não, a primeira a gente foi legal. Nós tocamos três vezes, velho. A primeira foi legal, a segunda que foi uma merda, e a terceira a gente voltou lá meio pra se redimir. Porque teve dois Let's Go, né? É, mas os Let's Go foram legais. E teve um Let's Go, inclusive a gente tem até foto do Consciência tocando, que o microfone do Ezra na época do Azeiro tá de pendurado assim, cara. Não, não, é esse mesmo, cara. Eu lembro que, tipo, nós fomos buscar a caixa, uma caixa de baixo que não tinha, de um camarada que até, salve, salve, brother, brigadaço. Sei que você salvou a gente aquele dia. Nós subimos, andamos pra caramba, subimos morro, viemos trazendo a caixa. É esse mesmo, cara. Tava
tipo assim, cai pro cima dele, assim, mano, e te cantar, tipo, é esse? Estamos sendo esculachados ao vivo aqui, eu e o Rodrigo aqui. Let's go! Mas aí vem a defesa também. Porque a questão do equipamento foi o pessoal que garantiu. A gente não, não, é, tipo, o pessoal que garantiu o equipamento. A verdade que... no meio do show, não falar podre, não é, a verdade, o que aconteceu, é, o que aconteceu nesse dia, né? Que teve esse problema aí, a questão. Que até, inclusive, o Val, que hoje em dia é o baixista do Consciência Urbana, ele ia tocar nesse evento nesse dia. Né? Porque eu não sei se é o mesmo Let's Go que a gente tá falando, porque teve um que aconteceu que a gente, né, fez até o suspeita também, e eu e o Rodrigo, nós combinamos com ele de alugar o equipamento dele, do suspeita, né? R$100 e poucos, se eu não me engano. E logo em seguida, no meio da semana, o pessoal que ia tocar também, que é a banda Sacripanta, que é o. Né, que na época era o Val, que toca com a gente, o baixo. Tocava na banda, que era uma banda de crossover, né? Do pessoal do Big Band. Né? Um salve, salve aí. Eu acho que eles devem estar com raiva de mim até hoje, de você também, mas salve, salve aí, brother. Nós vamos explicar aqui que é o mal entendido. É porque aconteceu, o que aconteceu nesse dia, aí ele ligou e ele. E o equipamento deles era muito bala, né? Tanto que a gente, todo mundo aqui ensaiava lá e, né? E o preço também era barato do ensaio, né, cara? Era um preço acessível, né? É, tipo, tem muito a agradecer. Acessível também e tal. Exato, né? Muito agradecer eles pelo apoio também, que eles, né, que deu assim pra cena assim também. Só que aí eles queriam alugar o equipamento deles, né? Por preço X, que era tipo 3 vezes mais do que o equipamento do Rodrigo. 900 era bem, bem puxado, não sei se era R$500, era uma coisa assim. Aí o que que acontece? Eu falei, pô, a gente já alugou o equipamento do Rodrigo, né? No caso, né? Do Rodrigo suspeita. Aí nós alugamos e levamos, né, pá. Só que eu tive que sair pra trabalhar antes, então eu não vi o que aconteceu depois. Porque até a hora que eu tava lá, eu não tinha visto o pessoal do Sacripanta e as manas tudo tinha tocado e tal. E eu saí que eu tinha que trabalhar, né? Eu tava em São Ará, tinha que trabalhar em Belo Horizonte. Aí voltei no outro dia que eu fiquei sabendo que deu bafafá, que eles chegaram pra tocar, certo? Com os equipamentos que eles tinham levado. E na hora que chegou lá, não tinha o pessoal, que era o Rodrigo e tal, né? Dono do equipamento. Falou, já que vocês não emprestaram a gente as suas caixas, porque eles foram tocar, levaram as caixas bala, mas não levaram equipamento de voz. Aí o Rodrigo, isso que eu fiquei sabendo, que o Rodrigo falou, já que vocês não emprestaram nós as suas caixas foda, a gente também não empresta vocês equipamento de voz. Então aí criou-se um desconforto, né, cara, e um mal entendido. Exatamente. E aconteceu o que aconteceu. Mas o Let's Go tá aí, já aconteceu outros depois disso também, foi sempre muito foda. Esse também foi bom, apesar desses mal-entendidos que sempre acontece, né, cara? Imprevisto. A gente faz, né, as coisas, né, do jeito que a gente tem que fazer, no amor, aquela parada, né, por fazer acontecer, né? Igual você tá falando do You to Self. Mas é isso aí. Então, mas tem um outro também que é muito legal, que foi o nosso primeiro. Nosso primeiro também foi muito legal também. Foi antes do Punks no Comando? Foi o do Steakhouse lá. Porra, vem esculachar nós de novo. Mas esse foi a banda. O legal que esse foi a banda mesmo, porque na época era até essa formação que eu tô com a camisa. Não, faltou um Cat Boas. Que a gente começou a tocar e foi, acho que onde todo mundo empolgou. Uhum. A gente começou a tocar, não tinha ninguém na nossa volta assim. E a gente começou a tocar na terceira música, o pessoal já tá todo mundo em volta. E a gente empolgou. Que eu olho pro lado, o Michel já tá tocando com a guitarra virada, porque ele esqueceu a música. É porque o Michel foi. O Caio bebeu, esqueceu as letras todas. O Daniel largou o bar, saiu pulando no meio da música. No final das contas, ficou eu e o Rodrigo tocando. Na verdade, tava todo mundo bêbado, cara, sacou? Eu vim, tava bebendo desde manhã e tal. Cheguei lá, fiz uma merda do caramba, sacou? Bebendo catuaba, né? E o Caio tava tomando conhaque, as meninas até falaram, o cara tá tomando gasolina e tal. Você sabe que tem o registro dessa parada, né? É mesmo? Tem, gente. Eu não sei quanto tem. Eu não sei. O lance da gasolina foi porque a gente tava subindo de carro. Aí quando chegou perto da Praça da Liberdade, o carro correu. Aí foi eu e o colega que tava dirigindo comprar gasolina, pra pôr no carro mesmo. Uhum. Aí teve gente subindo pro show, viu a gente comprando a gasolina, não sei o que. Aí quando chega lá na hora do show, cai com a garrafinha pet com um conhaque. Se marcar, devia ter gasolina no meio. Caio,
Mas o lance foi que o Michel empolgou, foi, pôs a guitarrinha dele do lado, foi poguear com o pessoal. Aí no que ele volta, no que ele coloca a guitarra, tá tocando, aí eu tocando assim. Aí olha pra quem tá errado, olha pro Gustavo, que porra que é aquela ali? E ele é, tipo assim, tava tipo assim, ó. Ele mesmo assim, bicho. Tava, caramba! Bicho, tava me pra caramba, assim. Eu falei, pô, que viagem é essa, mano? Ele passa assim, no log, tava assim. De repente ele olhou assim, ele fez assim, ah, e continuou. É. Mas a gente não faz isso mais, não. Foi o primeiro show, mas divertido pra caramba. Ô, massa demais, cara. Só piração. Ah, e a gente falou, foi do do show mais fudido, né? Vocês acabaram queimando nossos fiotas. Vamos jogar muito lá do Let's Go, porra. Não, isso acontece. Normal, e teve outras edições legais, né, cara? É, inclusive essa também foi legal, né? Tipo, acontece os imprevistos sempre. Todas as edições foram legais. Teve esses imprevistos, entendeu? Sim, sim. Mas, tipo. Teve umas. Todas elas foram legais. É, até surpreendeu. Tem outros que surpreendeu na. Pra gente, né, que fica pensando sempre que vai. Que vai ter um certo tipo de coisa e sempre e veio a ser maior do que o previsto, né? Também teve isso. Nós dois também produzindo o evento, acho que a gente também veio aprendendo com essas confusões. Tanto que você for pegar nos últimos, a gente tomou muito mais cuidado com essa questão de aparelhagem. Tanto que esse tipo de problema foi nesse, depois nunca mais teve. Exatamente. A gente é mais cuidadoso, tipo assim, já tem pouco. O primeiro foi quando, Gilmar? Foi 2008? Nossa, cara, eu acho que sim. Foi em 2008, tipo assim. Bastante tempo, falei assim, então acho que foi um aprendizado dos últimos, não tem acontecendo nenhum imprevisto, vem sendo sentido muito bacana mantendo o livro. Vale ressaltar aí as casas de apoio também que tá dando apoio pra gente sempre aí, né, cara? O Nem Secos também, que abriu as portas lá também, que foi foda demais. Foi um dos melhores. O pessoal do Centro Cultural Padre Eustáquio também, tal. João também, Anone, com o Percurso do Sonho, por aí vai. Pessoal, Motorrock, que hoje em dia é o Rutus, lá no São Francisco, com a casa super, muito louco. E foi um dos melhores, até que veio aquela banda de Uberlândia, tinha muita gente. Exatamente, isso mesmo. Foi... Animais na Pista. Animais na Pista, Dinossauros, tinha o pessoal do, que era o Chacal, o Blade na época, que era tocar o rap também, que tinha outro nome, que era Backstreet BH, que eles faziam umas danças, que acabou que eles foram embora e não voltaram também. Um salve aí pro Pimp e pro Blade. Ô, mano, vamos fazer mais uns três sons aí, eu volto aí pra finalizar e trocar mais ideia com vocês. Beleza. Demorou? Já é. Então nós vamos tocar Decréptus. Essa música pro Caio Tiburtis aí, um abraço, meu amigo. Nós vamos mandar Lobisomem. Existe um lobisomem em cada um de nós, um monstro
estado consciente, te deixa deprimido. Pode ser lá, pode ser lá, pode ser lá.
Godzilla, Funko Godzilla. Oh yeah, valeu. O punk rock é tão rápido, né? Tipo assim, não tão rápido, né? Eu falo assim, as músicas são tão curtas, o tempo passa tão rápido que quando a gente tá pensando que vai ter mais meia hora de som, já acabou. Tipo, a gente, o nosso objetivo é tentar fazer uma música de 2 minutos. Só que tá osso, mano. Nunca chega lá, né? Não sai de jeito nenhum. Porra. Eu lembro uma vez que nós fomos tocar no lugar, na época era o Inconformados. Aí tocamos a música, vamos tocar a última. Ah, não sei o que tocar a última. E o cara saiu de lá, não sei o que. Eu lembro do Inconformados. Eu lembro demais dessa música, velho. O cara xingou, viu, cara? Porra. Eu queria falar os CDs de vocês aí. Se tem algum pra frente ou CDs anteriores? Tem um anterior que a gente gravou. Era mais uma demo. Em 2009. Inclusive, até a capa da camisa e tal. A capa era dessa camisa. Foi uma demo que a gente gravou, acho que em 2009, 2010, alguma coisa assim. O CD mesmo, a gente já tá no processo trabalhando ele, mas pra frente, novidade aí. É porque foi principalmente aquela questão da estabilidade da banda, questão de mudar a formação e tal. A gente evoluiu com o som, mudava a formação, dava um passo atrás. Sim. Então, quando a gente tava na boca de fazer alguma coisa legal, ele voltava. Então, no ano passado, principalmente, a gente fechou no Power Trio original, que deu uma base pra gente muito boa. Então, hoje a gente chamou mais o Hellwell até pra compor mais, porque a gente já tava com a base feita. Então, hoje a partir de agora, a gente vai começar a deixar ele mais livre em cima das músicas, ele se vir, porque a gente vai aguentar segurar, que era uma coisa que faltava pra gente. Ah, entendi. Então, se agora, hoje a gente pretende gravar e tem certeza que vai sair algo bem bacana, assim, porque hoje a banda tá bem mais encorpada do que era antes. Ô, oh, massa demais, só sucesso. E os decreptos.blogspot.com.br e os decreptos@bal.com.br. Tá atualizado esse e-mail mesmo, né? É, isso mesmo. Ninguém viu, hein? Isso aqui é a aço do meu óculos. Arranca do outro lado, você fica que nem o Morfeu no filme. Quebrou do lado de cá lá no show do João, lá no show que tá sendo lá no João, quebrou. Agora caiu aqui outra parte. Pô, mano, você fica me tirando. Cara, você sabe que ficou legal fazer de lado assim? Ficou legal. Pra finalizar, eu queria que vocês fizessem suas considerações finais aí, um abraço, alguma coisa que você quer falar, uma mensagem pra alguém. Eu queria mandar um abraço pra minha mãe, pro meu pai, pra todos os meus amiguinhos e tal. Isso é importante, pô. Mas um abraço mais uma vez pro Kite Burtz aí, que sem ele nada disso teria acontecido. A todos os ex-integrantes, o Rafael Dornello, Rafael Visconde, cara, Michel, quem mais? Diego, Fabão. Mandar um salve aí pra essa galera aí que participou dos decretos e vai ser eternamente um decreto. Valeu demais. Pô, a gente fica feliz demais aí. E um salve. E as pessoas que nos ajudam, direta ou indiretamente, né, cara? A gente tá sempre recebendo apoio de várias pessoas aí, dos amigos e tal. Isso é importante demais pra gente continuar essa caminhada. Mantendo a chama acesa, né? Justamente. Uma vez eu vi uma entrevista, até fugindo do rock, mas que eu achei legal o final da entrevista, que foi do Toquinho, que ele fala assim, eu agradeço a todos que estão no palco comigo. Como o Vinícius já tinha morrido na época, fala como Vinícius de Moraes, Dalva de Oliveira, e vai falando. Então a gente também agradece a todos que estão no palco com a gente, Ramones, Chico Berry, e por aí vai. Consciência que está sempre no palco com a gente. Oh, valeu demais. E quanto tempo você treina, tipo, quantas horas de guitarra você treina por dia? Cara, eu pego normalmente duas horas mais à noite, que é por causa de trampo, né? Uhum. Então eu chego em casa, dou uma brincada, até ou no violão ou na guitarra mesmo, então
varia nessa faixa, 2-3 horas por dia. Você também estuda também, Daniel? Bom dia. Eu estudo nunca. E no logo que você tá tomando banho... com vocal eu não faço nada. Baixo, só toma um gorozinho. É, um gorozinho, um negocinho só pra dar uma esquentada na voz, uma água gelada assim pra arregaçar a voz e tal. Bem mas, punk tipo, mesmo. É, tipo, baixo, baixo eu toco todo dia, assim, um pouquinho e tal. Não 2 horas e tal, mas coisa de 10 minutos. Vai lá e faz um treino. E o Renel? É, tipo isso. Eu já toquei mais, hoje em dia também tá difícil, mas eu tento fazer pelo menos uns 20 minutinhos todo dia. Não, mas agora que você tá tocando uma banda que não passa de 4 acordes, né, cara? Aí fica... Pô, cara, tem até acorde pra caralho as músicas, cara. Tem umas lá que eu penei pra tirar, viu? E o Rodrigo, você zoa a galera demais com a bateria ali por dia, mano? Ah, mas você faz um treino também. Mas é o costume diário ou não? Depende do trampo, né? Mas dia de folga, sim, eu pego um pouquinho ali a borrachinha. Mas na bateria mesmo, não tem condição lá no local de comando. Boa, pode crer, senão os vizinhos despirocam, faz até vacinado. Mas o negócio que é bacana... O negócio que é bacana, igual antes da gente vir pra cá... Quando você tá com ideia na cabeça, cara, você fica com o instrumento na mão o dia inteiro. O tempo que você tem livre, você quer ir pra fazer. Um pouquinho que a gente passou na casa do Daniel lá, a gente já começou a elaborar umas ideias lá, já começou a fazer umas coisas novas aí. Oh. Então, assim, nesse tempo, não é nem tanto ficar tocando direto uma quantidade, não. É mais, bicho, sentiu o sangue mesmo. O negócio tá vindo na veia, aproveita. Pega e toca. Que aí sai alguma coisa. Pode crer, isso aí é... Como é que você fala, é... 30% não, é... Rock, né? Rock em geral, né? Tipo assim, é 10% de técnica, 20% de inspiração e 70% de tesão. Se não tiver curtição, não é rock, cara. Se não tiver curtição, não é rock. Com certeza. Salve, salve. Resultando aí o que o Daniel Moreira e Reuel Moreira são primos, né, mano? Oi, isso aí, mano. Família do punk rock. É, a gente não brincava de troca-toca quando era novo. Vou deixar isso muito claro, tá? Há provas que vão. E olha que eu tentei forçar. Novo, não, tá? Olha que eu tentei forçar, viu, mano? Mas foi foda, velho. Ô, brother, vou agradecer vocês aí. Quer falar mais uma coisa? Falar. Agradecendo vocês mais uma vez aí por, né, salvar a gente aí, igual o Meca Animal ontem, né, cara? Que na verdade é semana passada. Fez a mesma coisa, foi tempo a hora, pum, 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 de novo dia já tá. Ó, nossa, pode confirmar, assim que é bom. Continue sempre assim. A gente que te agradece demais aí pela oportunidade. Isso, tem uma cara que a gente tava querendo vir aqui já, sacou? E a gente, porra, é, a gente falou, cara, vamos fazer um sonho e tal, pô. Valeu demais, obrigado demais aí, cara. Tá no fundo do coração, mano. Oh, é nóis. Tamo junto. É isso aí. Porque assim, né, principalmente o Daniel, ele traz a influência mais punk pra gente. E a gente acabou puxando a influência sua pra gente através do Daniel. Ó, oh, massa, sua, demais. Como do Razão. É. E... Teve, né, essa galera das antigas aí, que eu era moleque, ficava andando atrás desses caras aí, velho, sacou? E, tipo, os caras só me ensinaram coisa errada. Olha o que eu virei, mano. Quer dizer, assim, no começo do programa a gente coloca assim, aqui no programa não tem panelinha. Eu queria saber de vocês, vocês vieram aqui através da panela ou sem panela? Fazendo sem panela. É, tiver que esperar. Tivemos que esperar nesse momento. Nossa, tivemos que esperar, nós estamos esperando, já tem. Putz, tem uma cara. Só tranquilo, só para o pessoal ver que realmente não tem panelinha. Não, aqui não tem panelinha, não. Isso aqui é pela união do underground da galera. E essa iniciativa é massa demais, cara. Eu acho que a gente tem que se unir mesmo, pegar todas as bandas aí do cenário e se unir, cara, porque é difícil pra caralho sozinho. Então, essa união, ela tem que existir sempre. E um dando moral pro outro, um dando força, empurrando, pra gente conseguir crescer todo mundo junto. Eu acho isso importante pra caramba, assim. E essa iniciativa do seu programa é foda demais, velho. Valeu demais, obrigado aí. Ô, a gente que agradece, salve, salve o Marcelo aí. E falando também, né, sem esquecer... Da Márcia, mãe do Daniel, um salve. Ô, pra mamãe. Márcia. Um salve pro Cláudio também, Marcelo e Basílio, todo mundo. Pô, sangue bom demais. E lembrando sua mãe também, né, cara, que tem uma loja, né? Isso, mamãe tem uma loja na Rua Maria Francisca.
É, lá vende de tudo, assim, papelaria e tudo mais, tal, xerox, precisar aí, galera, ó. Dona Márcia lá no, na Rua Maria Francisca. Rua Maria Francisca, quase esquina com a Laçã, se pode ir lá que o preço é legal demais. Xerox é 10 centavos. E lembrando também o Cláudio também, né, cara? Que tem um bar legal demais, com estiragosto bacana, cerveja gelada, né? E qual que é a rua mesmo? Aquela rua que é Silva Varenga ainda? Eu acho que ali é Guariba, velho. Guariba, né? Eu acho que é. É no fim da Silva Varenga, né? Depois que atravessou a rua, a Avenida Laçance ali. É, atravessou, né? A Laçance, né? Veio na avenida, atravessou a Laçance, um bar, uma porta assim de garagem, é o bar do Cláudio. Lá rola um rock'n'roll, rola uns tiragosto pela hora, uma cachaça boa pro caramba, sacou? Só que ele podia baixar um pouquinho o preço assim da cachaça, mas fora isso aí, tá pela hora. Sabe? Fica a dica aí, Cláudio. Ô, nós vamos ficando por aqui, agradecendo demais você aí por ter nos suportado, ficado aí esse tempo todo assistindo a gente aí. Brigadaço demais, como sempre. Estaremos ao vivo a próxima semana, que é dia 18 de agosto, estaremos ao vivo novamente aqui. Com mais programas pra você, sorteio e tudo mais. Então fique ligado. E se você não colocou ainda a sua poesia, não se esqueça de fazer isso, um verso, alguma coisa, mas que seja de sua autoria, para o livro Duelo. Fique atento. Mais dicas, brigadaço demais. Valeu por nos suportar mais uma vez. Brigadaço, Marcelo, a equipe toda aí do programa. Brigadaço, Decrépito, todo mundo. Você, como sempre, brigadaço. Vou nessa. Quebra tudo aí, Decrépito. É nóis. Oh yeah! Nós vamos mandar uma música aqui, uma homenagem aí pra famosa rua do centro de Belo Horizonte. Essa música se chama Guaicurus. Demais.